Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo também está tudo bem, graças a Deus. Gente, e hoje eu vou no Açaí Atacadão, porque uma amiga minha, também inscrita aqui do nosso canal, viu o nosso último vídeo que eu fiz as compras lá no Carrefour, e ela falou assim que o Açaí era um bom lugar para mim fazer compra porque tava com oferta. A Érica, gente, então Érica, eu vou lá fazer as compras e vamos ver se vai estar com oferta mesmo, vamos conferir como é que tá os preços, tá bom, meus amores? E vocês aí de casa, confere junto comigo, como que tá o preço na cidade de vocês? Aqui eu acho que tudo deu uma aumentada, o gás, a força, o combustível nem se fala, não é, gente? E as coisas do mercado também. Então vamos lá comigo para conferir tudo comigo? Oi, gente, aí eu vou pegar a coca, ó. Ó o valor da coca. Vou pegar aqui uma. Duas. Ó minha sacola. Falei pra vocês que eu ia vir com a bolsa da Limpol. Olha que linda. Bora lá, hein? Olha lá, gente, água com gás, ó, bom na fonte, eu vou levar, porque quando você tá com o estômago ruim, eu gosto de tomar água com gás. Olha, gente, feijão Camil, quanto que tá no varejo, atacado. Né, gente, pegar o feijãozinho preto que o Isaac ama, que eu faço uma feijoada. Olha aqui o valor, ó. Tá bom? Ó, as conservas. Gente, eu gosto de levar o Camil, ó. Ó quanto que ele tá. Já tem um lá, vou levar só mais um. Aqui, ó. Ó o solito, quanto que tá. Eu não conheço. Namorado. Broto legal. Olha o preço, gente. Gente, olha os papel toalha, ó. Tem esse daqui. Da Ticket. Olha, tá 3,89, uma. Tem esse daqui. Vou levar esse daqui, que tá mais barato. Ó, peguei esse lixinho. Vendo que bonitinho pro banheiro das crianças, que eles estavam sem. Ó, os palitos, gente. Também vou pegar dois. Gente, aqui, ó, vou pegar o suco Tang, ó. Vou pegar de manga.
morango, goiaba, abacaxi, ó. Pegar esse de maracujá. Quanto que tá, Isa? 79 por 3 unidades. Olha, então pega, coloca aí no carrinho. Olha lá, Isabela e Isaac, acho que nem tinha falado oi, né? Olha o Isaac. Oi, gente. Estamos aqui me ajudando a fazer as compras, gente. Pegar mais de morango, que o Isaac gosta. Não é muito aconselhável, mas esse suco salva a gente, né? Gente, vou levar esse álcool. De lavanda, olha o preço. Bom, né? Ó, pegar esse álcool em gel aqui, ó, tá na oferta. O Isaac, ó, levar na escola, né? Tá, Isaac. Gente, ó, agora tem esses removedores aqui, ó. Vou pegar um. Vou levar esse, ó. É pra filhote, ó. Pegar essa ração aqui. Pô, a Camaro. Chegamos agora nos produtos de limpeza. Quem aí é dona de casa, igual eu, que ama chegar nessa sessão. Vou levar esse. Ó, lustramóvel, gente. Eu vou pegar desse daqui da Peroba. Vocês usam? É bom? O que que vocês me falam? Olha o preço. Sódio, ah, então... É pra roupa branca e colorida, acho que é bom. E quanto que ele tá, filha? Então vamos levar esse, né, gente?
Então, chegamos em casa, gente. Gente, olha que a gente saiu lá do açaí atacado. Eu passei também no Sabem Água para comprar o creme pro cabelo da Isabela. Porque lá o que ela queria usar, o Scala, não tinha no açaí. Depois eu mostro pra vocês o que eu comprei a mais também lá no Sabem Água, tá bom, meus amores? Ó, aqui tá os produtos que eu comprei no açaí. Ainda faltam os produtos de limpeza. Mas eu vou colocar esses aqui agora. E depois eu mostro pra vocês o de limpeza, tá bom? Ó, aqui eu comprei esses camarão aqui que a Isabela tá fazendo pra gente. Ela já fez uma vez e ficou muito saboroso. Aí eu comprei esses daqui que ela vai fazer. A hora que ela for fazer, eu gravo pra vocês verem, tá bom? Aí comprei essas asinhas aqui que a gente gosta muito de comer asinha assim. Comprei pouca mistura porque eu já tinha ido essa semana e comprado carne vermelha. Provavelmente daqui uns dias tem que comprar de novo, né, gente? Mas não compensa comprar muito porque estraga. Ó, comprei brócolis. Comprei manteiga que a Isabela vai usar no camarão. Comprei esses pãozinhos de queijo aqui, que é uma delícia fazer, né, gente? À tarde ou de manhã pra tomar um cafezinho. Ó, essas linguiçinhas aqui que a gente gosta de comer, ó. Tá vendo? Fininha. Comprei esses chás, esse sachê, né, gente? Pro nosso doguinho, ó. A gente põe um pouquinho junto com a ração e ele ama comer. Não pode pôr muito, gente. Um desse daqui dá umas 4 vezes pra ele, porque ele é novinho. A gente põe só pra dar um gostinho. Aí essa ração aqui nós compramos também, ó. É 2,3 kg, tá vendo? Aí comprei esse filtro de café aqui. Eu já tinha, mas comprei mais esse daqui, né, por causa de se acabar. Comprei esses dois aqui, ó, pra fazer um bolinho, tá vendo? De cenoura e um de chocolate, que a gente ama. Comprei 4 litros de leite, porque eu já tinha leite aqui em casa também. Comprei aqui o pacote de pipoca, café e 3 de macarrão, ó. Comprei do Penny e do Parafuso, porque são os que a gente mais consome e mais gosta aqui em casa. Comprei 4 miojos, porque vocês sabem que eu compro, porque as crianças gostam do lanchinho rápido. Comprei água com gás, gente, porque às vezes dá uma azia na gente, e eu gosto muito de tomar água com gás, porque melhora. Ó, comprei esse daqui, ó, que o Isaac pediu lá. Essa caixa de bombom. Ele gosta da Garoto, gente. Mas ele quis a da Lacta só por causa disso daqui pra ele montar, né? Então, eu acabei fazendo o gosto dele. Comprei esses coisinhas aqui. Disquetinho, confetinho aqui. Que a Isabela disse que vai pôr em cima do bolo. Também, quando ela for fazer, eu mostro pra vocês. Vamos ver, hein? Comprei essas balinhas pra pôr no meu potinho. Que eu tô colocando bala. Comprei esses 2 pacotinhos de torrada, gente. Olha que delícia. Aí comprei esses. Aqui a gente chama de geladinho. Como que vocês chamam aí na cidade de vocês, ó? Eu vou pondo no congelador aos poucos e eles vão comendo. Comprei esse suquinho aqui pro Isaac, ó. Vem 3 suquinhos do Del Valle. Comprei esses sucos aqui do Tang, gente. Mostrei lá pra vocês no mercado, né? Comprei porque esse daqui salva a gente na correria. Ó, duas caixinhas de leite condensado. 2 caixinhas de creme de leite. A Isabela quis esse chá aqui, camomila e maracujá. Eu também vou tomar pra gente relaxar pra dormir. Ó, palito de dente. Comprei ketchup, gente. Tá vendo? E a maionese. Comprei o molho de tomate. Ai, peraí que tá caindo a ração, gente. Deixa eu arrumar aqui. O pote de ração tava caindo, gente. Ó, comprei esse passatempo aqui. 2 pacotes. Deixa eu ir mostrando pra vocês. 3 desse triunfo aqui, achocolatado. Comprei dessas tortinhas aqui com limão, porque me deu uma vontade de experimentar. Vamos ver se é gostosa. Comprei dessa daqui, o Waffles, ó. 2 de morango e 2 de chocolate, que faz tempo que eu não comprava também dessa. Comprei esses 2 molhos aqui pra salada, porque tá incentivando as crianças a comer salada. Eles amaram a salada com esses molhos. Aí comprei esses 2. Comprei um Danone da Activa. Comprei 2 cocas,
3 óleos. Comprei esse danoninho aqui. Aqui pro Isaac, ó. Chamitinho. Vamos ver se ele vai tomar. Peguei o feijão, gente. Feijão carioca e o feijão preto. Peguei só um saco de arroz, porque eu já tinha. Sal e o ovo. Agora eu vou colocar os produtinhos de limpeza para vocês verem, tá bom? Eu já coloquei essas coisas tudo aqui no chão, porque eu tenho que higienizar. Então já tá aqui que fica mais fácil. Comprei 4 detergentes desse neutro. Comprei esse saco aqui, tá vendo? Com desengordurante, cloro ativo, porque tava na oferta, vocês viram lá. Comprei esses borrifador pra mim fazer minhas misturinhas, gente. Depois eu vou gravar um vídeo pra vocês verem eu com as minhas misturinhas. Comprei essa água sanitária, tava na oferta, olha que beleza, gente, enorme, né? Comprei papel higiênico, aqui, ó, deixa eu tirar, papel higiênico. Papel toalha, eu acho que eu gravei lá pra vocês. Comprei essa lixeirinha que eu achei barato, tava R$16,90, ó, pro banheiro das crianças, ó. Tava precisando. Comprei, ó, gente, um kit de shampoo, 20 e pouquinho. Achei barato, já comprei. O absorvente, aqui, ó, desinfetante da Triex, também tava barato lá. Ó, removedor, que eu vou usar na hora de fazer a misturinha. Comprei esse álcool aqui, gente, de lavanda, ó, ele é uma delícia o perfume dele. Aqui, comprei o Lustre Móvel, eu gosto muito dessa marca. Comprei esse gel aqui, ó, antisséptico para as mãos, que é para o Isaac levar para a escola, que 2 vezes por semana ele tá tendo aula na escola, presencial, né? Aí comprei para ele levar. Comprei desse sabão em pó aqui, porque também estava na oferta. Comprei esse lencinho, gente, olha que gracinha. Toalhinha umedecida que é pra gente tirar a maquiagem, ó. Contém 60 unidades, uma gracinha, né? Saquinho de lixo. E essa buchinha aqui, ó, pra lavar a louça, ó. Com íons de prata, tá vendo? Diz que não risca, é antiaderente. Comprei, vamos ver se ela é boa. Se você usa aí, me fala, tá bom, meus amores? Agora eu vou montar ali no cantinho as coisas do Savenhago pra mostrar pra vocês o que, eu comprei lá, tá? Amores, aqui, ó, comprei esse creme pro cabelo. Esse daqui, Divino Potão. Nós vamos, como aqui todo mundo tem cabelo cacheado, os 3, né? Apesar do Isaac ser pequeno, mas também é cacheado. Então, nós compramos 2. E comprei esse daqui pra finalizar o cabelo. Eu gosto muito. Comprou, Isabela, esse daqui, ó, que é pra finalizador também de cacho, tá vendo? Ela ainda nunca usou, ela vai usar agora. Depois ela fala pra vocês se ela gostou. Compramos esse daqui que é um fortalecedor pra unha da Isabela. E eu comprei esse daqui pras minhas e pra da Isabela também, se ela quiser usar, né? Isso daqui foi do mercado do Savenhago. Agora, amores, comprei aqui, ó, verdura. Que lá no açaí as verduras estavam murchas e muito feias. Então eu preferi pegar no mercado. Não é muito mesmo, mas a gente quer coisa melhorzinha, né, gente? Ó, peguei esse alface. Tá vendo? Deixa eu pôr pra cá. Mandioca, eu gosto de comprar assim, tá vendo? Tomate. Tangerina. Cebola. Banana. Cenoura. Repolho. Mamãozinho para o café da manhã, que eu amo, vocês sabem. Pera, que o Isaac tá amando comer, ó, comprei perinha para ele. Batata doce e alho, gente. Ó, comprei também essa embalagem de Toddy. Comprei páprica picante. O salzinho grosso que eu gosto, que é meio temperado. E comprei essa geleia aqui, gente, de cereja pra passar naquelas minhas torradinhas que eu tinha comprado lá no açaí, tá? Agora, amores, ó, o que eu comprei também. Essas 2 pizzas aqui, gente, ó. Essa e essa daqui de brigadeiro, lá do Savenhago, que eu vou fazer aqui pras crianças, porque eu tô cansada e não vou cozinhar, né, gente? Aí passa hoje com essas 2 pizzas aqui, que também são saborosas.
Aqui o tanto que eu gastei no açaí, ó, R$ 579,58, tá? No Savegnaga eu gastei mais 100 e pouco, gente, mas eu não sei nem de que eu enfiei a notinha, que é muita correria, né? Vocês me entendem. Meus amores, e aí? Gostaram das comprinhas que nós fizemos? Vocês acham que eu gastei muito ou pouco em todas essas coisinhas aqui que eu comprei? Gente, é lógico que fruta, verdura, mistura, né? Mistura que eu falo é frango, carne vermelha, carne de porco, essas coisas, eu vou ter que acabar comprando, né? No decorrer do mês, porque também não cabe tudo na geladeira e se compra muito acaba estragando, não é mesmo? Mas esse é o básico que estava acabando aqui em casa. Vocês viram que eu não precisei comprar nem creme dental, nem sabonete, porque já tinha. Então, graças a Deus, essas coisas eu não precisei comprar, tá bom, meus amores? Agora eu vou gravar depois um outro vídeo mostrando eu higienizando as minhas coisas. Olha a moto, gente! Acontece aí também, né? Tá gravando aí, passa aquela moto e atrapalha, mas tudo bem. Aí eu vou gravar outro vídeo, gente, higienizando e guardando minhas comprinhas, tá? E vou mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Mas agora eu vou tomar um banho, vou comer minha pizza e o vídeo vai vir depois. Então depois vocês vão ver esse vídeo eu guardando as comprinhas e higienizando elas todas, tá bom? Ó, um super beijo, gente. Já foram lá me seguir no meu Instagram? Vai estar passando por aqui em algum lugar. A Isabela vai colocar ele para passar. Se não for, vai lá me seguir, dá um apoio lá também, tá bom? Curte lá as fotinhas, me chama no direct pra gente poder conversar, tá bom, meus amores? E se você tá me vendo aqui no nosso canal e ainda não deixou seu like, não esquece, vai lá, deixa um like pro YouTube entender que você tá gostando dos meus conteúdos. Indica nosso vídeo, nosso canal pra outras pessoas, tá bom, meus amores? Ó, um super beijo e não se esquece, amigo que é amigo, se inscreve no canal, hein? Tchau, tchau!